Fala aí galera do canal Tecnologia Radioativa. Hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer um hard reset no Galaxy Fan 812. Aí estou o aparelho, né? Que estão vendo, vamos lá, direto ao ponto. Um movimento bem rápido e simples, galera. Serve para corrigir alguns bugs do aparelho, como também remover a senha. É isso aí. Vocês começam removendo a bateria do aparelho. Normalmente, remove a bateria do aparelho. Depois remover a bateria, vocês coloquem. E agora faça uma sequência de botões. Pressiona o volume para cima, o botão Home, e logo após aperta o Power. Ambos ao mesmo tempo, assim que o aparelho ligar, vocês soltam o Power e fica pressionando o volume para cima e o Home, como vocês estão vendo. Espera alguns segundos, ops, logo o aparelho não foi. Vocês tentam novamente, volume para cima, Power, Home e Power. Assim o aparelho vibrar, segura o volume para cima e o Home. Aí agora foi. Se você errar alguma coisa, você tenta novamente, normal. Depois você não pode navegar com o toque fino, tem que ser com o volume para cima ou para baixo. Com o volume para baixo você vai em Update Factory Reset, seleciona com o Power. Após isso, volume para baixo. Seleciona Yes, Delete User Data. Após já formatar o aparelho, apagar todos os arquivos, voltar como se fosse da loja de fábrica. Zerado sem nenhum aplicativo. Remover a senha também é funcional. Depois você vem Reboot System Now e seleciona Power. Que vai reiniciar o sistema do aparelho por completo. Enfim, agora é o Galaxy Fan. Ensinando como dar um hard reset, propriamente dito. E agora ele vai ligar novamente, espera alguns segundos, é normal durar cerca de 2, 3 minutos. E é isso aí, galerinha. Quem gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, dá uma força aí, dá uma olhadinha na descrição do vídeo. Eu vou estar deixando a fanpage do Facebook e tudo mais. E é isso aí, fui, valeu!